hora de nós falarmos em desapego, em mudanças de ciclo, e nada melhor do que nós conversarmos com a Laura, que é uma expert nesse assunto, não é, Laura? É, a gente trabalha bastante com isso, né? Pois é, Laura, a gente sempre aqui no programa, nós abordamos o fato de tu perder uma pessoa, ou de tu te mudar para um outro lugar, e tu precisar desapegar daquilo que tu tem de uma casa inteira. Mas também existe essa questão de mudanças de ciclo, ou seja, tu querer mudar o estilo de vida, não é, sair de um lugar maior para ir para um lugar menor, ou tu reduzir as coisas, porque a gente vai simplificando. Simplificando. É impressionante como o tempo vai passando e a gente vai querendo simplificar tudo, não é? Me fala um pouquinho disso, Laura. Pois é, o que eu tenho visto nos meus trabalhos assim? Que esse trabalho do desapego, que a gente entra dentro de uma residência, de um negócio e vende tudo, ajuda as pessoas a encerrar aquela etapa para ir para uma etapa seguinte. Né? É impressionante como esse olhar de fora e de uma pessoa que não esteja envolvida emocionalmente, ele é mais racional do que aquela pessoa que está envolvida, que por mais que ela queira desapegar, ela olha aquilo, ela diz, não, isso aqui me lembra isso. Ou isso aqui foi naquele momento. É. E a gente parece que não consegue se desvencilhar. Claro, porque onde entra a parte afetiva sempre é mais difícil, né? Quando eu entro com o meu trabalho, para mim, uma mesa é uma mesa. Claro. Não tem aquela lembrança afetiva que a pessoa tem. Para a pessoa é aquela mesa, claro, que ela lembra da família na volta. Mas, de repente, aquela mesa nem faz mais sentido, né? É. Ela não precisa mais, ela tá indo para um novo ciclo. E como é que ele dá com as pessoas numa situação dessas, Laura? Ah, eu vejo assim, ó, Carmen, muitas vezes as pessoas me procuram porque elas precisam fechar aquele ciclo, né? Por exemplo, agora a gente teve uma venda de uma família que se mudou de um apartamento bem grande para um menor, sobrou muita coisa, elas precisavam fechar aquele ciclo. Claro. Aí a gente fez aquela venda, ajudou a encerrar, e o que eu ouvi depois da minha cliente, assim, ai, que coisa boa, nova etapa, novo ciclo. Mas eu vi que tinha muito sofrimento ali na hora de desapegar, que era muito difícil para elas, né? Sabe que tem que desapegar, quer desapegar, mas na hora de fazer o desapego, a gente precisa da ajuda de uma pessoa de fora para poder fazer isso, não é? É verdade. E até porque também, não só pela ajuda de montar, claro, a Laura tem toda uma técnica para pegar os produtos, para arrumar, para chamar pessoas, não é, Laura? Sim. E poder realizar essa venda, não é? E reverter tudo isso em dinheiro para a pessoa. Gente, como é que funciona? A Laura faz uma avaliação, uma primeira reunião com a família ou com a pessoa. Isso não tem custo nenhum. A gente só paga depois que a venda for feita um percentual. Isso mesmo. É isso, não e é, a Laura? Gente organiza tudo, desde organiza para arruma a casa como se fosse uma festa. Então a pessoa não precisa ficar ali vendo as coisas indo embora. Não, essa parte de sofrimento não. Depois a pessoa fica feliz quando vê que recebeu o dinheiro para poder comprar um monte de coisa nova. Se vende a maior parte possível, que for possível vender, a gente vende. E Laura, e nesse momento deve estar acontecendo muito isso, até em função da crise. Sim. Porque a gente vê que muitas pessoas estão se encolhendo para poder, fazendo estrategicamente, para poder se reinventar e partir para outras coisas, não é? É verdade. Muitas vendas, assim, de casas grandes indo para apartamentos menores, mudança de vida, os filhos saíram, aquela estrutura toda não faz mais sentido. Tudo isso, daí as pessoas me chamam, a gente vai lá, organiza, faz a avaliação, faz a venda e novo ciclo. Encerra aquele para começar outro. E é tão bom a gente começar outro ciclo, não é? A gente se sente renovado e a gente se sente, assim, muito forte para botar a cara em frente. É, tem que confiar que as coisas vão dar certo. É, e só quem já recomeçou muitas vezes que sabe, assim, a satisfação que isso dá depois, né? Porque a gente, a cada recomeço, e eu posso falar isso até de causa própria, porque eu já passei por muitos recomeços, a cada recomeço tu vai mais forte. É, né? Mais tu te vê uma pessoa mais forte, quando tu começa a realizar de novo, tu tem um orgulho, isso é uma coisa muito boa para a autoestima da gente, porque a gente vê que a gente é capaz. É verdade. Né? Então, tudo na vida tem dois lados, não é?
por que não enxergar só o lado bom e deixar o ruim para lá? É, confiar, né? Que aquela etapa está fechando e que vai vir alguma coisa boa. É isso aí. O telefone da Laura está aqui. E vá se preparando para começar um ciclo novo, ó, com a Laura.